Tudo bem com vocês, pessoal? Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém? Graças a Deus. Vocês viram que o nome desse vídeo é a festa de Nossa Senhora da Penha. No ano de 2019, mais ou menos 500 mil pessoas participaram da Romaria de Nossa Senhora da Penha. Eu vou colocar o nome desse vídeo, Romaria de Nossa Senhora da Penha. Para você que não entende, você que está assistindo esse nosso vídeo, você que é do Brasil, de Brasília, Goiânia, Cuiabá, Porto Velho, eu estou aqui na Rua João Machado. Olha aqui essa linda igreja. Aqui é a igreja de Nossa Senhora de Lourdes, é onde começa a festa de Nossa Senhora da Penha. Aqui, ó, os trio elétricos, eles param aqui. A rua é interditada ao meio-dia, mais ou menos 3 horas da tarde. Meio-dia já tem policial aqui, minha gente. Ninguém pode parar carro aqui meio-dia. E às 3 horas da tarde, a hora da misericórdia, né? Os trio elétricos com os cantores, 12, 14, 15, 16 trio elétricos até, eles vêm aqui, vão tomando posição. O primeiro fica lá na frente e assim sucessivamente. Porque não pode passar aqui dois trio elétricos aqui, passando a rua estreita. Então fica os trio elétricos, 16 trio elétricos e mais de 200 mil pessoas aqui às 18 horas. E às 19 horas, são mais de 500 mil pessoas aqui na festa de Nossa Senhora da Penha. Motorista, o senhor conhece a festa de Nossa Senhora da Penha? Ela começa aonde? Na igreja da Rede. Começa aqui na igreja de Nossa Senhora da Rede. De Lourdes, não? De Lourdes. De Lourdes. É isso aí, obrigado. Bom trabalho. Então, pessoal, o motorista disse que ele confundiu. Nossa Senhora das Neves é a padroeira de João Pessoa, correto? Então, essa igreja aqui que nós vamos ver, essa rua aqui, ela é toda interditada. Eu vou ter que esperar o sinal fechar para a gente passar para o outro lado. Veja essa rua. E nós vamos medir esse percurso agora no meu carro, tá do outro lado ali, aqui da igreja até o santuário de Nossa Senhora da Penha. É o seguinte, aqui o sinal aqui, ele tá vermelho para a esquerda. Só na Paraíba eu vejo isso, ó. Sinal para a esquerda tá vermelho. Em frente tá verde, ó. E se o pedestre não tiver cuidado,
ele perde até a vida aqui, ó. Então, pessoal, aqui é a igreja de Nossa Senhora de Lourdes. Aqui começa a festa de Nossa Senhora da Penha, não é, guerreiro? Aqui começa a festa de Nossa Senhora da Penha, aqui no centro de João Pessoa. Ó, as venezuelanas estão ali, ó, com medo de falar comigo. Meu Santo Antônio, não se esqueça de mim, não. Ó, irmã. Meu Santo Antônio, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Santo Antônio casamenteiro, não esqueça de mim, Santo Antônio. Me dê uma esposa para lavar, passar, engomar, cozinhar. Uma esposa que passe a noite costurando, meu Santo Antônio. Mas venezuelana, ele estava no carro contigo falando nesse instante. Amiga, ô Venezuela. Já sou aí venezuelana com medo da imprensa? Que isso, amiga? Muitos berros para ti. Ô amigo, o senhor conhece a festa da Penha? Pode falar com a gente só 10 segundos? Ela começa aqui, a festa da Penha. O senhor sabe, motoqueiro? Sabe a festa da Penha? Começa aqui, não é isso? Vamos filmar daqui até a Penha agora. Colocar no nosso canal, faz tudo na casa. Obrigado, meu irmão. Então, pessoal, aqui, ó, ao meio-dia do último sábado de novembro. Último sábado de novembro, aqui, ó, na igreja de Nossa Senhora de Lourdes. Aqui começa a festa de Nossa Senhora da Penha. Tem um hino, eu não sei se eu posso cantar só o refrão. Será que eu posso cantar, YouTube? O refrão de Nossa Senhora da Penha. Os trio elétricos vão cantando até o Santuário da Penha. Nossa Senhora da Penha. Ô senhora, a senhora é católica? Conhece esse hino? A festa aqui é qual dia, a senhora sabe? É o último sábado de novembro. Do sábado para o domingo, às 19 horas. Esse ano, se Deus quiser, se o seu Deus permitir, no ano de 2021, o Senhor Deus proporcionará a cura do coronavírus e nós vamos ter a Romaria de Nossa Senhora da Penha. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Deixa eu rezar aqui a cruz sagrada de São Bento. A cruz sagrada seja a minha luz. Não seja o dragão meu guia. Retira-te de mim, Satanás, é mal que tu me oferece. Nunca me aconselhe coisas vãs. Bebe tu mesmo teu veneno. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Então, meus irmãos católicos, a gente vai fazer o percurso hoje da festa de Nossa Senhora da Penha. Será que alguém aqui conhece a... Meu amigo, o senhor é católico? Não estou filmando o senhor, não. A festa da Penha, o senhor conhece aqui em João Pessoa? É o último sábado de novembro. Mais de 500 mil pessoas participam da Romaria de Nossa Senhora da Penha. Esse ano vai ter, se Deus quiser, porque Deus é poderoso, amém? Que os anjos digam amém. Então, presta muita atenção. Essa rua aqui, meus amados, eu acho que é a Rua das Trincheiras, se não me engano. Vamos verificar aqui, pessoal. Eu quero mostrar a você. Essa rua aqui é a Rua Trincheiras, correto? Falou, meu irmão! Falou! Essa aqui é a Rua das Trincheiras. Essa rua aqui é João Machado, correto? E é aqui que começa a Romaria de Nossa Senhora da Penha. Deixa eu perguntar se tem alguém católico aqui, pessoal. Pessoal, bom dia. Vocês sabem da festa de Nossa Senhora da Penha? Vocês sabem a festa? Sabe qual é o dia? É o último sábado de novembro, né? Esse ano vai ter, se Deus quiser. A gente vai filmar daqui até o santuário. Veja o nosso canal, faz tudo na casa. Casa com K.
Então, pessoal, rapaz, confirmou aí, a Romaria da Penha começa aqui, ó. São mais de 500 mil pessoas e eu vou pro lado de lá mostrar a você aqui a igreja. Imagina aí, ó. Vou correr aqui, ó. Imagina aí, 500 mil pessoas que participam da Romaria de Nossa Senhora da Penha. E a Romaria começa aqui, ó. Essa é a igreja de Nossa Senhora de Lourdes. Você é de Mamanguape, né? Conhece a festa da Penha, a Romaria da Penha? Viu falar já? São 500 mil pessoas em João Pessoa, na Romaria. Esse ano vai ter, se Deus quiser, né? Deus queira. Alô, parceiro. E aí, pessoal, vamos pegar o carro agora e vamos fazer o trajeto da Romaria de carro, onde os romeiros vão a pé. Eu vou marcar no velocímetro do carro lá onde mede a quilometragem, né, pessoal? Ó, daqui até o Santuário da Penha. Vamos ver quantos quilômetros vai dar, viu? Aqui os carros estão passando, tá tudo verde. E aqui começa a Romaria de Nossa Senhora da Penha. Um bom dia para todos vocês. E o hino é assim, ó. Nossa Senhora da Penha, abrandai as dores. Então, Nossa Senhora da Penha, abrandai as dores. A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão nosso guia. Retira-te de mim, Satanás. Nunca me aconselhe coisas vãs. É mal que tu me oferece, bebe tu mesmo teu veneno. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Graças a Deus. Agora vamos seguir aqui. O vídeo já tem 10 minutos, mas aqui é um vídeo de fé. Compartilhe esse vídeo, você que é católico. Compartilhe com as pessoas que são católicas da Paraíba, do Nordeste. Aqui vem vendedores do Canindé, de Fortaleza, vender os terços aqui no Santuário da Penha. Aqui começa a festa da Penha. A igreja de Nossa Senhora de Lourdes, aqui no centro da cidade. E vamos até o Santuário da Penha. Aqui é a rua João Machado, pessoal, certo? Aqui é a Avenida João Machado. Você que tem um Google IA no seu computador, você pode colocar aí no seu Google IA, na internet, no Google, Igreja Nossa Senhora de Lourdes. No Google IA tem essa rua aqui até o Santuário da Penha. Coloque aí no Google IA. Você saindo da rua João Machado, da Igreja de Nossa Senhora de Lourdes, até o Santuário. E vamos lá. Ok? Vamos dar ré aqui no carro e vamos seguir aqui até o Santuário da Penha. A gente precisa dar uma rézinha aqui, pessoal. Deixei o carro de ré aqui. Aqui é um prédio antigo, um prédio velho. E nesse local aqui eu paro meu carro na festa para vender o meu CD para os romeiros. E que saudade que esse ano de 2020... A gente não viu, né? A gente não teve a festa da Penha. Não é por causa do dinheiro. É a saudade da Romaria. Nós que somos de João Pessoa, nós gostamos da Romaria da Penha. Então, um abraço para todos vocês. E vamos aqui seguindo. E vamos aqui seguindo o Santuário da Penha. Bom dia, meu irmão. Deus abençoe. Vamos lá, pessoal. Aqui, pessoal, aqui nessa rua João Machado, até Mangabeira, até a Penha, é cheio de gente. As pessoas aqui ficam bebendo água quando tem sede, as pessoas dão água mineral de presente. Tem uma empresa aí, pessoal, não vou dizer o nome das empresas, mas várias empresas de água mineral, eles fazem a promessa para darem água de presente. Não pode receber mais que uma garrafa. Você tem que receber e beber a garrafa de água na hora. Agora, se a pessoa pegar uma garrafa
e foi juntando para vender, isso aí é miserabilidade, isso é pecado perante Deus, né? Vocês sabem disso. Pessoal, eu vou aqui acompanhando o trânsito. Ah, aqui eu tô aqui, ó, 91 mil. É, já andei 1 quilômetro, viu? Tô marcando 82 aqui. O final é 882. Eu comecei aqui em 881, certo? Então vamos lá. Já tá em 882. Então é isso aí, pessoal. Vamos aqui até o Santuário de Nossa Senhora da Penha, correto? Pessoal, o sinal aqui tá verde, a gente tem que passar porque vem carro atrás. Tá ok? Eu vou ligar aqui, é o alerta do carro, liguei aqui, pessoal. Olha a luzinha aqui, ó. Olha o barulho. Liguei o alerta porque eu estou gravando. Se algum policial chegar, ok, pessoal? Se algum policial chegar, a gente tem que dar uma satisfação. Estou fazendo um vídeo para o canal, com muito cuidado, devagarinho, com alerta ligado. Nós estamos aqui na João Machado ainda, correto? Aqui, pessoal, são milhares de pessoas que ficam aqui, pessoal, com suas... É, tem gente que vende sanduíche, vende cachorro quente, vende tudo, cachorro quente, essas coisas natural, sanduíche natural para quem tem fome. Porque tem pessoas que vêm, pessoal, de outras cidades. Tem gente que vem de Juazeiro do Norte para essa romaria. Tem gente que vem do Canidé. Ok? Aqui a gente tá passando agora, pessoal, aqui em frente à maternidade Cândida Vargas. Ô, Jesus, minha sobrinha faleceu aqui, 27 anos. Que ela seja um anjo no céu, ao comando do Senhor Jesus Cristo. Uma boa menina que Deus só chama os bons, não é verdade? Então, pessoal, estamos aqui, ó. Ainda. Meu irmão, o senhor conhece a festa da Penha, João Pessoa? Aqui é o que começa aqui, na igreja, né? A gente tá fazendo esse percurso até a igreja da Penha, pra mostrar no nosso canal. Tu conhece, irmão, a igreja da Penha? Não, né? Missa da Romaria da Penha? Você é de onde? De João Pessoa? E não conhece a Romaria de Nossa Senhora da Penha? É muita gente, meu irmão, são 500 mil pessoas. Você é evangélico, é? Oxê, nem evangélico nem é católico, rapaz. Ave Maria, não é nada. O cabra nem tem Jesus e nem tem Nossa Senhora. Pelo amor de Deus. Fala, meu irmão. Tudo bem? Bom dia. Pessoal, preciso dar uma pausa aqui. Pessoal, deu uma paradinha aqui. Eu perguntei um rapaz aqui. Até... Aqui é um colégio, né? A diretora, ela guarda os carros de algumas pessoas na festa da Penha, né? Pessoas amigas, pessoas do governo, do estado da Paraíba. Eu já vi o governador Ricardo Coutinho aqui. É isso mesmo, na festa da Penha? Aqui fica o apoio da Polícia Militar. O apoio da Polícia Militar, justamente. Muito obrigado, guerreiro. A gente vai fazer o percurso. Estamos começando na igreja de Lourdes. Filmamos a igreja e vamos até o Santuário da Penha. O nosso canal é Faz Tudo na Casa, no YouTube. Aí tu coloca casa com capa diferenciada, viu? Deus abençoe. Qual é teu nome? Um abraço a Zé Maria da Combate. Falou, guerreiro. Deus abençoe. Então, pessoal, mais uma pessoa que conhece a festa de Nossa Senhora da Penha. E a gente vai filmar até o santuário. Primeiros 2 quilômetros. Aqui já percorrido, pessoal. Sim, pessoal. É, as pessoas também...
O bispo da Paraíba, ele faz as estações. Uma semana antes, tem os lugares das 14 estações. E para, reza um Pai Nosso, Ave Maria, canta um louvor. Eu já, ó, para você que não conhece, o louvor é esse, ó. Nossa Senhora da Penha, abrandai as dores. Eu não posso cantar porque o YouTube não me deu essa permissão, quer dizer, o proprietário dessa música, dessa canção. Apesar que já é domínio público, que essa canção já tem mais de 100 anos. Uma canção, quando tem mais de 100 anos, ela passa a ser domínio público. Então, agora, pessoal, nós estamos aqui, eita, da rua João Machado, pegamos um pouquinho para a direita, e já aqui já é o corredor da Pedro II. Aqui é a Energisa, quem conhece é a Paraíba, vejam vocês aí, tá certo, pessoal? Aqui começa a Mata do Buraquinho. Eu não sei se eu disse a vocês que João Pessoa era a terceira cidade mais verde do mundo, mas com o crescimento de condomínios, de sítios e fazendas e chácaras, estão derrubando, acabando com a nossa mata. É verdade, essa é a verdade, com as nossas árvores. João Pessoa, nos últimos 10 anos, nós perdemos mais de milhões de árvores. Milhões. Porque as pessoas estão desmatando para fazer fazenda, fazer sítios, fazer chácaras, fazer casas, fazer condomínios. Nos últimos 10 anos de João Pessoa, nós temos mais de 50 condomínios enormes, gigantes, condomínios de fazendas. Essa é a verdade. Meu irmão, bom dia. O senhor conhece a Festa da Penha? A Romaria de Nossa Senhora da Penha? Pode aparecer no vídeo? Nós somos do YouTube, canal Faz Tudo na Casa. Estamos fazendo o percurso da Romaria até o Santuário da Penha. Dá 12 quilômetros, né? E os romeiros vão a pé até a Romaria. Obrigado, meu irmão. É no dia 25 de novembro, é no último sábado de novembro. Geralmente é 25, 26, 27. Veja no calendário, último sábado de novembro. Se a Romaria, se essa pandemia se acabar, vai ter a Romaria, se Deus quiser. Deus quiser. Obrigado, meu irmão. Obrigado aí. Então, pessoal, vamos continuar aqui. Vamos manter a distância desse carro aqui. Vamos seguindo aqui, ó. Veja que essa... Olha, lá atrás começou essa mata, chamada de Mata do Buraquinho, pessoal. Nós temos uma fazenda, um santuário de árvores. Agora aqui é federal, viu? Aqui nem o governador conseguiu derrubar árvores aqui para fazer 4 pistas. De jeito nenhum. Entendeu, pessoal? Aqui é assim, ó. Olha aí. João Pessoa, ela tem aqui, pessoal, essa faixa azul, que é somente para ônibus, tá certo? Vocês perceberam a Mata do Buraquinho aí, pessoal? Olha aí. Essa é a Mata do Buraquinho. Eita, pessoal, esqueci de mostrar para vocês a Santinha. Era o mais importante, esqueci, porque tem muito carro aqui atrás. Olha o tanto de carro aqui, gente, olha. Olha os paraibanos indo para seu trabalho. Vindo do Bairro dos Estados, vindo de Mangabeira, Quadra Mares, Valentina, Figueiredo. Todos passam por aqui para ir ao centro da cidade. Isso é um curral de boi, aonde nós estamos aqui. Isso à volta de 5h30 da tarde, 6 horas, eu já passei meia hora para chegar em casa, onde nós estamos agora subindo em direção ao mar, viu, pessoal? Esqueci de dizer isso a vocês. Se nós estamos... Olha, pessoal, já rodamos 4 quilômetros, viu? Já rodamos 4 quilômetros.
tá certo? Então, pessoal, e aqui vai para Recife, aqui você pega a BR-230, tá certo? Esse viaduto aqui é BR-230. Você vai para Campina Grande, vai para Recife e aqui você volta para Cabedelo. Olha aí, ó, Cabedelo. Cabo Branco, Tambaú, Cabedelo. Mas nós estamos seguindo para o Santuário de Nossa Senhora da Penha. Passamos na Rai Tabajara, ali embaixo. Estamos chegando aqui no Castelo Branco. Esse é o Castelo Branco. Aqui segue a Romaria para a direita. E passamos aqui agora em frente aonde? Em frente à Universidade Federal da Paraíba, pessoal. Olha aqui, ó. Aqui é a Universidade Federal da Paraíba. Nós temos que andar nessa velocidade de 40 quilômetros, porque a gente não pode andar devagar. Certo, pessoal? Tudo isso aqui é a Universidade Federal. Eu estudei na universidade, eu terminei a educação física aqui em 1988. Não tinha nenhum prédio desse aqui, ó. Nenhum. É cheio de prédio, cheio de salas de aula. Olha aí. O pessoal fizeram aí essas pinturas aí, essas coisas feias. Vamos seguindo ao Santuário de Nossa Senhora da Penha. Estamos chegando agora nos 5 quilômetros, né? Ainda estamos nos 5 quilômetros. Então, pessoal, estamos agora aqui entrando nos bancários. Então, pessoal, da igreja de Nossa Senhora de Lourdes até a entrada dos bancários é exatamente 5 quilômetros. Aqui direto você vai para o Atacadão, certo? E aqui a Festa da Penha segue para a esquerda. Ali é o Carrefour, viu, pessoal? Aqui é o Carrefour aqui, ó. E agora estamos entrando no bairro dos bancários, ó. Esses prédios bacana aqui. Aqui é o Carrefour, viu, pessoal? Muito cuidado nessa hora, você andando por aqui, que é muito perigoso, quem anda a pé. Mesmo cuidado com essas faixas de pedestre. Aqui é o posto de gasolina dos bancários, né, pessoal? Aqui tem a farmácia todo Bom Dia, permanente, Pague Menos. Nós temos aqui o restaurante Domani, do nosso amigo de Cajazeiras. Temos esse prédio aqui, ó, do início dos bancários. Essa é a farmácia Bom Dia, do meu amigo Getúlio, ó. Getúlio, que é de Cajazeiras, é irmão do doutor Diosdeto. Um abraço, Getúlio. Um abraço aí, doutor Diosdeto, a sua família. Doutor Diosdeto Leitão, né? Irmão Getúlio Leitão, que é irmão dele. E aqui o sinal tá vermelho. Nós estamos exatamente agora, pessoal, 6 quilômetros até aqui. Pessoal, vocês conhecem a Festa da Penha? São católicos? Aí, pessoal, rapaz, não quis falar com a gente, o sinal abriu também. Se você parar, é batida, viu? Aqui é o bairro dos bancários. Você sabe que toda a capital começou com um bairro pequeno do outro lado, as casinhas, e foi se estendendo, João Pessoa foi crescendo, e há 40 anos aqui pra frente tudo era mata. Aí eu digo pra você, será que João Pessoa ainda é a terceira cidade mais verde do mundo? Não é não, porque o bairro de Mangabeira, ali tudo era mata. Quando eu cheguei aqui, olha, o rapaz ali ia passar aqui correndo. Então, pessoal, aqui é o shopping que nós temos aqui, ó, nos bancários. Chama-se o Shopping Sul, ó. Aí, galera, Shopping Sul, certo? Nós temos aqui, ó, a UPA dos bancários. É um bairro bacana hoje para os universitários. Bom, e a gente tá seguindo aqui. Vamos pra Festa da Penha. Tudo bom, meu irmão?
o rapaz aí, ó. Quando eu falei Festa da Penha, ele escutou aí, ó. Hoje a gente tá filmando, você que tá assistindo só a metade do vídeo aí, você que pulou o vídeo, nós estamos seguindo até o Santuário da Penha. Até aqui são 7 quilômetros. Até aqui, pessoal, 7 quilômetros. Já percorremos 7 quilômetros. Imagina as pessoas aí, pessoal, nesses 7 quilômetros, pessoas de 80 anos. Acontece pessoas de 80 anos desmaiarem. Aí tem ambulância. As pessoas querem pagar uma promessa. Tem gente que fez uma promessa quando tinha 50 anos de idade. Estamos filmando a Romaria da Penha. Bom dia! Então, pessoal, até a Penha nós vamos verificar quantos quilômetros vai dar. Nós saímos de 881. Ó, já tá aqui 888. Olha aqui, ó. Certo? Já percorremos 7 quilômetros. 7 quilômetros. Como é o hino da Penha? Nossa Senhora da Penha, abrandai as dores. Todos os trio elétricos, eles cantam essas canções, certo? Tá certo? Todo trio elétrico canta a canção de Nossa Senhora da Penha. Minha irmã, e a gente tá seguindo aí para o Santuário da Penha. Vamos seguir aqui o nosso objetivo, que é mostrar a você. Aqui é outro posto de gasolina dos bancários. Aqui já é a cidade universitária, viu, pessoal? Desde lá o sinal, aqui era o Extra e agora é Mercado Extra, olha. Mudou tudo aqui. Você fala da China? Olha um chinês aqui, ó. Olha o Xerri. Tem muitos carrinhos desses aqui em João Pessoa, viu? É. Pessoal, depois do viaduto, em frente é Mangabeira, certo? Ok? Possivelmente, desce aqui também. Porque esse viaduto é novo, né? Eu não lembro. É, eu sei que não sei se o trio elétrico passa aqui debaixo. Passa, galera, o trio elétrico. Eu acho que passa, viu? Eu morava em Brasília, morei em Porto Velho, morei em Brasília. Você desce ali, ó. Desceu ali, passou aqui direto. Em frente já é o Santuário da Penha. Até aqui já fechou, já fecharam 9 quilômetros. Então se são 12, já estamos perto, né, pessoal? Tem gente que diz é 12 quilômetros. Né? Hoje estamos percorrendo o percurso da Romaria da Penha. Esse título é Romaria de Nossa Senhora da Penha. Aqui mais de 500 mil pessoas caminhando a pé, pessoal. Caminhando a pé, é a pé. Não é em cima de um carro, não. Dentro do ônibus, não. É a pé mesmo. Imagine pessoas com 90 anos. Aqui nós temos pessoas com 90 anos. Eu vou dar uma paradinha ali em frente ao Mangabeira Shop. Porque quando a Romaria passa por aqui,
Pessoal, no outro dia, tem milhões de copos descartáveis pelo chão. O que a romaria, o que os romeiros têm que ter educação. Os romeiros de Nossa Senhora da Penha ainda são mal educados da maioria. Poucos são educados. Educados são aqueles que tomam a sua garrafinha de água, tomam o seu coco, não rebola no asfalto. Eu vou dar uma paradinha por aqui, pessoal. Eu vou entrar aqui e vou aqui, ó. Eu tô aqui em frente ao Mangabeira Shop, por onde passa a Romaria de Nossa Senhora da Penha. Então, pessoal, essa rua larga aqui, nós temos romeiros de um lado e outro. Os trio elétricos passam por aqui, certo? Mas até a outra faixa, cheio de pessoas caminhando. Meu irmão, bom dia! A gente está falando sobre a festa da Penha. O senhor conhece a festa da Romaria da Penha? Bom dia! O senhor trabalha na Romaria também? O que é que o senhor vende na Romaria? Água de coco, água mineral, camisas, hã? Mas tem muitas pessoas que vendem, né? O terço, os bonés, as camisas. Senhor? O senhor também vende comida? Não, né? Como é o nome do senhor, por favor? Tudo bem, seu José? Isso é verdade que... Ah, o senhor é motorista profissional aposentado. Fiscal, né? Muito bem, seu José. Na opinião do senhor, quantos quilômetros dá do começo da Romaria da Igreja de Nossa Senhora de Lourdes até o santuário? Quantos quilômetros? Mas dá uns 14, não dá mais ou menos? Até aqui deu 9 quilômetros. Sim. E até a Penha dá uns 4? Até o santuário? Então as pessoas estão corretas. Diz que são 12 quilômetros mesmo. É isso aí, seu José. Esse é um shopping novo, pessoal. É o Mangabeira Shop. É um shopping novo. Há pouco tempo foi construído esse shopping. Vamos conversar com mais alguém que saiba sobre a Romaria de Nossa Senhora da Penha. Pessoal, vai ser meia hora esse vídeo, mais ou menos. Se passar, não tem problema. Estamos seguindo o caminho da fé. Romaria de Nossa Senhora da Penha. O caminho da fé. Aqui não chegou ninguém aqui ainda. Quantas pessoas aí estão indo para as praias? Olha aí, todo esse povo vai para a praia. Ou vai trabalhar, né? Ou vão para as praias, ou vão trabalhar. Vamos tentar conversar aqui com pessoas que conhecem a Romaria da Penha. Vocês são católicos, pessoal? Ela é católica, a senhora é evangélica? Pode aparecer no vídeo, vocês? É só uma pergunta. Vocês conhecem a Romaria da Penha? Conhecem? Eu estava conversando com o pessoal aqui. São mais ou menos 500 mil pessoas, né? Um ano bateu o recorde. Foram, segundo os bombeiros, 600 mil pessoas. Tem pessoas que dizem que para que pagar a promessa? Se Jesus Cristo morreu pelos nossos pecados, o Senhor Jesus pagou o preço na cruz. Muito bem. Mas em vez de você estar roubando, matando, estrupando, fazendo o que é feito, que é feio, caminhar é uma coisa muito linda, é bom, faz bem ao coração, faz exercício físico, e caminhar rezando melhor ainda. Mas dizem que vende ainda cachaça e cerveja. Aquele pessoal naquele negócio de isopor vendendo cerveja. Vende ainda, que eu vi. Como é que o povo vem para a festa da Penha e tudo tomando essas latinhas de cerveja? Tem umas pessoas que são do bem. Por exemplo, uma mocinha bonitinha, linda, católica.
Aí o cara se apaixona por ela, mas ele é viciado em cerveja. Vem acompanhando a namorada, a família, mas bebe uma latinha ainda, porque é alcoólatra e não sabe. Aí, pessoal, obrigado, minha irmã. Deus abençoe vocês. Olha, pessoal, aqui é cheio de vendedores aqui, ó. As pessoas vendem terço, as camisas penduradas aqui, ó, as cordinhas penduradas com a camisa Nossa Senhora da Penha, festa da Romaria da Penha. E aqui é cheio de vendedores, vendendo coco, água mineral, vendendo tudo. É, não é, senhora? Agora, quando termina aqui, senhora, eu tava dizendo, quando termina aqui, se tem 600 mil pessoas, eu acho que no mínimo de 2 milhões de copos descartáveis, 2 milhões de garrafas são jogadas no asfalto. É ou não é? Se esse ano tiver a Romaria da Penha, eu vou mostrar a você que nós, católicos da maioria, nós somos desleixados, desorganizados e não temos educação. Olha, pessoal, o prefeito também deveria colocar a cada 100 metros um tonel grande. Dá para colocar aqui, ó, vários. A televisão, as TVs deviam dizer: você que é católico, você que vai à Romaria, não jogue coco no asfalto, não jogue garrafa de água mineral. Pessoal, quando termina a festa, parece um mar de copo descartável, um mar de garrafa PET. Os coitados da prefeitura vão tudo varrer, vão tudo. É uma vergonha, pessoal. Olha, eu gosto muito de você que é católico. Agradeço muito aos católicos que me ajudaram, compraram o CD do Normando Gonçalves. Mas a gente, para ser católico, para ser religioso, para ser cristão, a gente tem que ter educação. Se tiver Romaria nesse ano 2021, se Deus der a cura, que tudo é a permissão do Senhor, não vão, pessoal, de forma alguma, jogar garrafa d'água mineral, água de coco, jogar aí, pessoal, nesse asfalto. Faz pena. Muita gente toma água mineral e joga a garrafinha no asfalto. Então, pessoal, vamos aqui seguindo para a Romaria da Penha, porque meu celular só tem 30% de carga, senão não dá, né, pessoal? Pessoal, desculpe aí, vocês que são católicos dignos, retos, honestos, justos, em eu agredir de forma verbal os católicos na maioria, viu? Na maioria, nós católicos somos mal educados. Somos, pessoal. Essa é a verdade. Como é que você, católico, vem pagar uma promessa? Vem para Romaria e você toma água mineral e rebola a garrafa do chão? Não podemos fazer isso. Você que vem à praia, você que vem à praia para se divertir, aí você joga um água mineral, esses copinhos de iogurte, de Nescau, de... sei lá, essas coisas de Nescau aí. Não deixe sua criança jogar pote de iogurte na praia, nem palito de picolé, nem sacola. Quantas tartarugas têm morrido por causa da gente? Aqui é o fórum regional aqui da cidade de Mangabeira, aliás, do bairro de Mangabeira. Mangabeira deveria ser uma cidade há muito tempo, né? Mangabeira é um bairro que tem mais de 200 mil moradores. É o maior bairro de... é assim como Guararapes, Jaboatão dos Guararapes, lá em Recife. É o maior bairro de Recife. Mangabeira já era para ter um prefeito. Tem cidades, tem ruas em Mangabeira que não sabe o que é um asfalto. Um asfalto. Não tem asfalto. Não tem nem calçamento de asfalto. Então, pessoal, aqui fechamos 10 quilômetros da Romaria da Penha. Deixa eu falar com os meninos aqui. Será que eles me conhecem?
Tô aqui hoje. Legal, rapaz. A gente fez uma filmagem com esses meninos ontem lá, indo pra praia de Coqueirinhos. Meu patrão, queria falar com você um assunto bacana hoje. Bom dia. Eu estou vindo do Santuário Nossa Senhora de Lourdes, da Igreja de Lourdes, até a Penha, mostrando ao povo o percurso da Romaria. Vocês que trabalham na Enlu, dê uma ideia, quantos milhões de copos descartados, garrafas de água mineral, não é mais 2 milhões não? Aqui parece um mar de copos descartados, olha um copo descartado no chão ali, ó. Aí para esse pessoal limpar essa sujeira da Romaria, o que eu estou dizendo é que nós católicos, a gente tem que ter Deus no coração. Vem para a Romaria, não adianta fazer sujeira. Jogar um copo no chão, jogar... Olha, já tem sujeira demais. É. Eu estou dizendo, fazendo uma campanha. Quem vier esse ano para a Romaria, traga a sua sacola. Beber uma água mineral, bota a garrafa na sacolinha. Bom trabalho, meus irmãos. Deus abençoe, viu? Vocês são católicos? Católico também? Esse ano vai a Romaria? Não, agora em 2021. Se tiver, você está no meio, vai. Você, meu irmão evangélico? Vai a Romaria esse ano, é bom rezar? Obrigado, viu? Deus abençoe. E a gente vai seguindo aqui o Santuário da Penha. Aqui é assim, ó. Se tiver cuidado, já perde a vida. Deixa eu passar aí, irmão. Olha, pessoal, aqui eles vendem sanduíche. Aqui, né, em frente. Aqui é uma fábrica, pessoal. Não sei que tipo de fábrica de sandálias, né? Mas vamos lá. Nós estamos aqui em Quadramares, pessoal, certo? Aqui é Quadramares. Nós temos aqui uma loja de carros. Aqui da Honda, pessoal. Honda. Temos uma loja de carros aqui da Honda. Olha, pessoal, coisa linda. João Pessoa, antigamente, era esses matos aqui, ó. Não tinha uma casa dessa há 10 anos atrás, ó. Já desmataram tudo aqui já. E daqui a 10 anos pra frente, eu digo a você, que quem quiser ser rico, compre terreno aqui nessa estrada aqui, ó. Você quiser ser milionário, compre terreno aqui, porque daqui a 10 anos, 20 anos, isso aqui, pessoal, é a Caminhada da Penha. É a rota da Romaria de Nossa Senhora da Penha. Se você quiser rico, você é de São Paulo, Brasília, de onde você for, compre terreno pra cá. Isto é, se você conseguir comprar. Porque olha aqui, ó. Aqui, pessoal, eu acho que um metro quadrado aqui deve ser uns 10 mil reais aqui. Um metro quadrado. Ave Maria. Olha aqui, ó. Olha o condomínio que já tem aqui, ó. Condomínio Cabo Branco Privé, ó. Aqui é o Porta do Sol. Entendeu? Estamos chegando no Santuário da Penha, pessoal. Estamos chegando. Eita, galera. Nós já rodamos exatamente 13... Não. Nós saímos em 81... Estamos em 94, exatamente 13 quilômetros, pessoal. 81, 94, 13 quilômetros. A gente já rodou aqui, pessoal. Olha que condomínio chique, ó. Aqui, perto da praia, tem esses condomínios. Quem comprar um terreno nessa avenida aqui vai ser rico. Eu não tenho condição de comprar. A não ser que você compre um terreno 10 por 30 e me dê de presente. E que Nossa Senhora da Penha te abençoe, viu? Galera, nós vamos passar aqui agora com força aqui, ó. E aqui, ó.
Muita gente vai aqui direto a pé. Olha aqui, ó, Praia da Penha. Olha aí, pessoal. Praia da Penha, certo? Então, Praia da Penha, aqui é quem vende coqueirinhos. Tem esse posto de gasolina aqui. Temos aqui esse posto de gasolina na esquina. E você entra aqui, ó. E você entra aqui, ó. Aqui já tem milhares de barracas. Milhares de barracas, pessoal. Aqui já é a Penha, pessoal. Agora, antes de mostrar para vocês aqui, pessoal, o santuário de Nossa Senhora da Penha, ou vamos mostrar, ou então, o que é que eu quero dizer? Muitas pessoas vêm para a Praia da Penha porque eles gostam de descer a escadaria, gostam de ir para o mar ali, ó. Mas depois eu mostro num segundo vídeo, para não ficar muito longo. Depois eu mostro para vocês a praia de... Olha, eita, tenho que voltar aqui agora, pessoal. Aqui, ó. Eu quero falar de uma maldade que fizeram pessoas que são drogados, pessoas que não têm Deus, ateus. Vocês devem respeitar a fé do outro. Olha aqui, pessoal. Vou dar uma paradinha aqui. Mas aqui é um local, pessoal, que não podemos confiar, certo? Tem pessoas bandidas uma hora dessa, pessoas ruins, pessoas más aqui com pessoa. Não podemos confiar. O que é que eu quero mostrar a vocês? Eu quero mostrar a vocês, ó, Nossa Senhora da Penha. Esta é a santa, pessoal. Nossa Senhora da Penha. E lá no santuário, vamos perguntar. Deus abençoe, Pai, Filho e Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Lá no posto de gasolina, quando dá, assim, 6 horas da noite, só passam moradores da região. Olha, esse povo todo aqui, ó. Olha, temos o pessoal vende peixe. Aqui são barracas de peixes, né, pessoal? Tem uma pracinha aqui que fizeram, bem organizada. Pessoal, aqui antigamente, eu ainda alcancei, era tudo no barro, pessoal. Depois o governador mandou calçar, por causa da festa da Penha. Há 30 anos atrás, desde o tempo que eu moro em João Pessoa, e aqui, ó, os ônibus vêm pra cá, e os ônibus ficam todos aqui, os ônibus, ó. Certo? No outro pátio. Sejam bem-vindos ao Santuário de Nossa Senhora da Penha. Depois de exatamente 14 quilômetros. O senhor é católico? Eu sou espiritualista. Muito bem, eu respeito o espiritismo. Já faz 14 quilômetros, nós começamos aqui a rodar lá no Santuário Nossa Senhora de Lourdes. Bom dia, meu amigo. Deus abençoe. Você é nosso irmão da fé também. Os espíritas são nossos irmãos em Cristo. Pois é, a gente tem respeito, pessoal, também. Olha, aqui no Santuário da Penha não tinha essa pracinha. E ali está a igreja de Nossa Senhora da Penha. Como é que é o hino? Nossa Senhora da Penha, abrandai as dores. É isso aí, pessoal. Chegamos no Santuário de Nossa Senhora da Penha. Chegamos no Santuário de Nossa Senhora da Penha. Esse ano, se Deus quiser, que a gente possa ter a Romaria. A Romaria de Nossa Senhora da Penha. Se Deus quiser. Estamos aqui em janeiro, em fevereiro de 2021. Pedindo ao Senhor Deus, Senhor Deus, acaba com esse vírus, do jeito que a gente faz no Juazeiro, na Igreja de São Francisco. Olha aí, ó, Santuário de Nossa Senhora da Penha. E agora, pessoal, vamos conhecer a escadaria da Penha. Vamos conhecer a igreja
no outro vídeo, certo? Já estamos aqui com 59 minutos. Então, pessoal, fique aí com essas imagens de Nossa Senhora da Penha, pessoal. Olha que coisa linda. A Romaria de Nossa Senhora da Penha. A cruz sagrada seja a nossa luz. Não seja o dragão nosso guia. Retira-te de nós, Satanás. Nunca me aconselhe coisas vãs. É mal que tu nos oferece. Bebe tu mesmo teu veneno. Amém, graças a Deus. Nossa Senhora da Penha, abrandai as dores.